Mateo 1, 21, de acordo com a Escritura Santa. Mateo 1, 23, de acordo com a profecia de Isaías 7, versículo 14. Ponta que estranho, com ninguém rende. Não chama Jesus Emmanuel na nome aqui, mientras que está arriba cara de terra, sendo que a voz profetiza. Lá nós vamos estudar.